Este vídeo tutorial demonstra como adicionar anotações nas seleções do Raven. Nós vamos abordar os seguintes tópicos: adicionando uma coluna de anotação na tabela de seleção, adicionando anotações específicas em seleções individuais e utilizando rótulos de seleção para exibir as anotações nas visualizações. Em adição às medidas, que são valores numéricos que o Raven calcula provenientes dos dados em uma visualização, as tabelas de seleção do Raven podem incluir anotações. As anotações consistem em texto que pode ser inserido manualmente ou automaticamente por um detector. As anotações podem ser utilizadas para adicionar qualquer tipo de informação que você queira em uma seleção. Os usos comuns para as anotações incluem indicando tipos de chamados, espécies ou identidades individuais, idade, sexo ou contexto comportamental dos animais que estão vocalizando. Por exemplo, vamos visualizar o canto da espécie Chestnut Side Warbler, incluído na pasta Examples do Raven. O canto consiste em 12 notas de 5 diferentes formas, que nós poderíamos identificar como tipos A, B, C, U e D, para cima e para baixo. Para aplicar as anotações enquanto eu faço as seleções ao redor dessas notas, eu clico com o botão direito na linha do cabeçalho da tabela de seleção e escolho Add Annotation Column. Raven então pede para que eu forneça um nome para a coluna de anotação. Eu vou chamá-la de Type e clico OK. Você pode ver que existe agora uma coluna extra na tabela, com o nome da coluna Type. Agora eu vou desenhar uma seleção. Quando eu valido a seleção pressionando Enter, Raven exibe uma caixa de diálogo pedindo para que eu insira o texto para a anotação Type para essa seleção. Eu vou inserir a letra A para o tipo de nota e eu vou selecionar essa caixa para indicar que eu quero que o Raven insira esse caractere como padrão até um novo aviso. Isso me economizará algumas digitações quando eu validar as seleções subsequentes. Então, eu vou clicar OK. Observe na tabela que a anotação A aparece na coluna Type. Agora eu vou criar uma seleção para a próxima nota da mesma forma ou tipo. Quando eu pressiono Enter para validá-la, o Raven novamente pergunta por um tipo, mas agora o Raven automaticamente preenche com A, no padrão. Então, tudo o que eu preciso fazer é pressionar Enter. Eu vou continuar fazendo isso para as próximas duas notas do mesmo tipo. Agora eu vou criar a seleção para a primeira nota do tipo B. Nesse momento, eu mudo o caractere padrão de A para B e novamente clico na caixa de seleção para dizer ao Raven para utilizar esse caractere como padrão. Eu irei seguir agora e dessa maneira adicionar as anotações para todas as notas que faltam. Agora eu fiz seleções para todas as notas e você pode ver na tabela que cada seleção tem uma entrada na coluna Type, para indicar os diferentes tipos de notas. Frequentemente, é útil ter as anotações exibidas diretamente no espectrograma. Você pode fazer isso usando os rótulos de seleção Selection Labels. Para exibir anotações utilizando os rótulos de seleção, clique com o botão direito no espectrograma e escolha Configure Selection Labels. Uma caixa de diálogo aparece e permite que você controle qual texto é mostrado nos rótulos de seleção, que o Raven exibe acima de cada caixa de seleção no espectrograma.
No padrão, Raven exibe somente a identificação da seleção acima de cada seleção. Entretanto, você também pode exibir o valor de qualquer coluna atualmente na tabela de seleção, a qual você pode selecionar na lista de rolagem no lado direito da caixa de diálogo. Se você mover essa lista para baixo, você verá o campo de anotação Type. Para adicionar Type na tabela de seleção, apenas clique 2 vezes nele e você verá os rótulos de tipo aparecendo próximos às identificações de seleção imediatamente. No padrão, Raven separa itens no rótulo de seleção como a identificação, ID, e o tipo de anotação, Type, nesse caso, por espaço. Você pode mudar como os itens são separados no rótulo de seleção editando o campo Item Separator aqui. Por exemplo, se você quer exibir 2 pontos seguidos de espaço entre a identificação de seleção, Selection ID, e Type, apenas insira esses caracteres aqui. Se você quer mudar uma anotação existente, você pode simplesmente clicar 2 vezes no campo de anotação na tabela e inserir o texto lá. Por exemplo, possivelmente eu mudo de ideia e decido que eu quero chamar as 2 últimas notas de tipos X e Y, ao invés de U e D. Eu apenas clico 2 vezes nessas células e apago o ID e insiro X e Y. Eu também posso mudar o nome de uma coluna de anotação. Por exemplo, suponha que eu queira chamar essa anotação de Syllable, ao invés de Type. Eu posso fazer isso clicando com o botão direito no cabeçalho, na coluna, e escolher Rename Column, e então digito o novo nome. Isso encerra a nossa introdução sobre anotações e tabelas de seleção. Obrigada por assistir.